wants to stay forever. Part of me is afraid to get hurt. Love always made a mess of me. Broken heart got the best of me. But with you, I am high, I'm alive, and it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like Bergamo. Sinto que este bom dia foi too much. Bom dia, maltinha. Já estamos finalmente em Itália, em condições para dizer bom dia. Amigas, digam bom dia. Boa noite. Vamos iniciar o nosso vlog da road trip de Itália, portanto. Let's go! Bem, malta, viemos ao carro furar as compras. Não sei se posso estar a gravar aqui dentro. Ai, vou-me esconder agora. Viemos comprar o pequeno almoço e o almoço e essas coisas. Doritos! Então, malta, já fomos ao carro furar as compritas. Pode aparecer, amiga, eu sei. Já fomos comprar o almoço, o pequeno almoço e tudo e mais alguma coisa. By the way, nós temos um desafio, só podemos gastar 150€ nestes dias, que eu acho que vai ser possível. Também já metemos gás óleo, que foi uma experiência engraçada. E agora estamos a caminho do Lago de Como, supostamente há uma hora e tal. Mas já só falta 50 minutos. Vai ultrapassar, está bem? Sol! De Como, que não aproveitámos nada porque já está de noite e ainda e estávamos a uma hora e tal de caminho e então não deu para ver muito bem. Mas vamos cá voltar um dia. Hoje não será, mas vamos aproveitar a Riva del Garda, que também temos mais lagos, pá. Yeah. E agora estamos a 2 horas do nosso destino final. Jantámos. Não, pera, isto foi almoço. Lanchámos, que foi tipo almoço, mas foi lanche. Jantar, vamos sear quando chegar. Yeah. Nós chegamos à hora de jantar. Yeah, verdade. Sim. Comemos umas sandochas com salsichinha. Parque Lidze. Gucci. Foi aqui que comemos. E agora vamos continuar a nossa road trip. Bem, malta, chegámos a Malone, a casa, e tenho que vos mostrar a casa, mas queria vos dizer que ficámos excitadíssimas porque vimos muita neve, portanto estou para ver como é que vai sair amanhã quando acordarmos. Portanto, vou-vos mostrar a casa. Aqui temos a porta, aqui temos uma casa de banho ocupada com a Ana, um espelho, muito lindo, um dos quartos, que para nós vai servir de closet, porque nós gostamos de dormir as três juntas. Um quarto, muito lindo. Depois temos aqui o outro quarto. Aquele quadro está ali a destoar, mas é muito giro. E castanho e cinzento, não percebi, mas pronto. O armário, mais um espelho.
Deixámos as luzes todas acesas, mas pronto. E aqui temos a cozinha e a sala. Mais um espelho. Uma nossa mesinha. E um sofá, que é sofá-cama. E a nossa cozinha, muito humilde. E o nosso jantar, porque continuamos a ser poupadas. E aqui está a casa de banho. Adoro a cor da casa de banho. Mais um espelho! Pronto, malta, e é isso. Ficamos aqui esta noite. Estou desfocada. Ficamos aqui esta noite e amanhã de manhã partimos para Vermilho. Acabei de me tirar para o sofá, achar que ele era bastante confortável e horrível. Não faz mal. Pronto. Um beijo e um queijo. Já falamos. É para ver a tua primeira reação. Tão pequenininho. Ela vai comer risoto. E como não há sumos e não gosto de água de cá, um Powerade-zinho. Antes de dormir. Dormir bem. Yeah. Ok, vou provar isto. Se não sabe, né? Ai, está bem quente! Está. 0 a 10? Não tem só 3. Bem, vamos pôr no pódio o que põe eu a fazer. Ah, é péssimo! Eu faço sempre aquela coisa assim. Bom dia! Bom dia, malta! Amiga, diz aí, bom dia! Outra amiga! Bom dia! Já acordámos, já estamos tratando do nosso breakfast. Já vimos um bocadito de neve e agora temos a preparar para sairmos, para irmos para a neve! Portanto, até já! Bem, vamos agora em direção da neve, em busca dela. O meu pompom fica aqui preso, muito engraçado. Isto é o menos 2 graus, eu já estou a congelar, hein? Mas já, não vai ser nada. Let's go! Chegámos finalmente ao gelo! Que e estamos a passear numa pista de ski. As pessoas estão a olhar para nós, eu acho que nós não podemos estar aqui. Yeah. Finjam que estão a esquiar. Olha os nossos pegados. Imaginem. Ai, God! Menos 4 graus, está quentinho, está quentinho dentro do carro, e hoje estamos a preparar para ir ver a vila de Vermilho. Ana, estás a fugir? Tens vergonha? Ai, tens vergonha? Viemos agora comprar o resto das coisas para o almoço, ainda comprámos uma sobremesazinha. E decidimos, como temos que fazer tempo, decidimos parar aqui numa esplanada, olhar para o sol e para a neve e beber um chocolate quente e um cappuccino. Portanto, vamos aproveitar este momento, que isto não se vive todos os dias. Criar memórias 7x7, 24. Bem, malta, finalmente pisámos neve, mesmo neve, daquela que afunda, já me afundei,
Vou pensar se deixo aqui o vídeo ou não. Já andámos a enfiar as nossas caras na neve e é horrível a sensação. Já nos andámos a divertir na neve a sério. E já fizemos também bonequinhos. Mais uma vez temos sanduíche de salsichinha com batata. E a Ana está a comer sanduíche de paté de dona. Então, malta, aqui temos um dos primeiros quartos, a cama de cá de baixo. Gosto muito, tudo em madeira, o chão é todo aquecido, o quarto também. Aqui temos uma das casas de banho, muito querida, com lava-mãos, o duche e ali temos a sanita. Depois aqui fora, não é nada demais, mas temos um bocadito de gelo. Ali uma vista para a neve e para os alpacas que estão ali ao fundo. Não consigo mostrar. Mas isto é muito giro. E agora vamos subir as escadas. Ai, tem um solinho bom. Ih! Que incrível! A outra casa de banho. Prateleiras para arrumar as coisas, um espelho gigante e metemos aqui as malas. A casa de banho pública. Nossa cama incrível. O chuveiro. Uma banheira e a nossa vista. Incrível. Pronto, esta era a vista do nosso quarto. Está amazing. Vale, malta, vamos agora para a piscina e para o spa. Olha, onde é que é? Vocês são bem falsas. Não, eu já estou à espera de cá tirar uma foto. Mas não sei como é que se sai daqui. É para baixo, é para trás. Espera, vamos tirar uma foto. Living my best place. É para onde? Nós viemos aí. Os outfits de hoje. Incrível. A part of me wants to stay forever. Bem, malta, já andámos na Infinity Pool. Joana, Joana vai se afogar. Já estivemos na Infinity Pool, já fomos tomar banho. Epá, eu sou tão gorda neste tango. Mas pronto. Não, está bem bom aqui. Já fomos também a um possível jacuzzi, bem quente. E agora estamos aqui na piscina interior. Desculpa. Ana, dá aí um props. Oi. Ai, até parece que estás nua, pá. Não. E pronto, é isso. Temos que... Em qualquer momento temos que ir tomar uma banhoca para depois ir jantar fora. Porque aqui é tudo muito caro. Mas pronto, é isso. Outfit para ir jantar fora. Bora, façam aí o desfile, amigas. Dos outfits. Amazing. Ana? Então espera, vou subir. Já fugimos do hotel e viemos comer ao bio... Bioagricultura.
Mas a Celeste, e tu vais do restaurante há vacas. Já vos mostro a comida, agora vamos mostrar as vacas. Diga-me. Vou mostrar a mim. He is afraid to get hurt. Love always made a mess of me. Então, vou comer lasanha com espinafres e ricota. Juca, vais comer ricota? Gnocchi, ricota de gnocchi, ricota com molho... Ou gnocchi de ricota. Com basil, que acho que é deste, feito por eles, homemade. Homemade. E tu vais comer tagliatelle com... Ragu. Não, ragu. Bom apetite. Bom apetite. Buongiorno. Ah, que eu não vou sentar naquele sofá. Estas rodas. Não está para ninguém. Estou bem mais cheio de então. Ah, adoro. Part of me wants to stay forever. Part of me is afraid to get hurt. Love always made a mess of me. Broken heart got the best of me. But with you, I am high. I'm alive. And it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like... Oi, queridos! Já fizemos boas photoshoots aqui. Portanto, agora está na hora de ir embora. Sad. Say hi! Hi! Oh! Ai, não comas, por favor. You guys are so cute! Oh my god! Digam olá ao meu vlog! Olha, olha! Não! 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 Ele ia me comer a camisola! Olha, e a cabra? Não! Devagarinho! É uma alpaca! Mesmo! Meu cabelo está terrível, espera aí, agora pode! Deixa que eu sei os olhos que eu vou. Então, mal, sobre a experiência de ontem no chalé, foi incrível, valeu a pena cada cento, concordam? Concordo. Voltava. Voltava também. Eu saía de lá. Yeah. Mesmo. Eu, se eu pudesse, eu fosse rica, tinha tipo uma semana inteira lá. Mas foi, senti-me rainha. Chegámos na recepção, tchau, vai com Deus. Na recepção deixámos as malas, que era para levarem para o quarto. Levaram-nos as malas para o quarto. Depois fomos para a piscina, estavam sempre a perguntar se queríamos alguma coisa. Claro que aí dissemos sempre que não, porque pobres, não é? Só temos 150€ para gastar nestes dias. É o nosso desafio, não é? Porque somos pobres. Temos um desafio. Mais coisas para o pequeno almoço de hoje, de rainhas mesmo. Amazing! Ainda nos foram levar champanhe, nós é que dissemos que não, porque não queríamos estragar o champanhe nem desperdiçar. Melhores panquecas que eu já comi na minha vida. Sei, consistência estava tipo 10 de 10. Estava mesmo incrível. Nem sabia que gostava de maple syrup. Então o maple syrup ficou melhor. É verdade. Mais coisas. Alpacas, esquece, tipo, melhor coisa do mundo. Animal bem fofinho. Eita.
gostamos. E pronto, gostamos muito, mas agora é hora de ir para outro destino. Outros locais nos chamam? Yeah. Portanto, here we go. I'm alive, and it feels